Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog por aqui. Hoje é sexta-feira e a gente está passeando, na verdade já é de noite. A gente chegou aqui de tarde, fomos comer no... Como é que é o nome? Pancho. Pancho, que é uma lancheria aqui de Pelotas, enfim, bem bom, bem gostoso, super recomendo. E agora a gente vai o quê? Dormir, né? Vamos dormir, eu, Pablinho, Sofia. Mãe. Aonde que a gente tá? Aonde que a gente tá? Fala. Maranjão. Em Pelotas? Mãe, fala qual casa é. Na casa da Tia Zuma. Estamos na casa da minha cunhada, vamos passar o final de semana aqui com eles. Amanhã a gente vai passear e é isso, gente. Vou colocar algumas imagens aí da lancheria que eu acho que eu gravei. Agora vamos na rodoviária buscar minha irmã, porque ela vem pra experimentar o vestido de noiva. Eu não sei se eu poderia contar isso, né, amor? Eu contei, né? Minha irmã vai casar e a estilista dela é daqui de Pelotas. Então hoje tem prova do vestido. Provavelmente eu não vou poder gravar, né? Mas a gente tá indo lá buscar ela agora. O motorista aqui. E depois vou levar essa menininha no shopping pra brincar um pouquinho. E é isso. E lá tem animais pra eu andar, só que o grande eu não consigo ainda andar. Só pequeno, né? Uhum. Então tá. É isso, eu vou levando vocês junto com a gente. Tchau! Só pra criar. Só tem essas duas capivadas aqui. Só duas? E tem um patinho lá também, ó. Tá vendo o patinho lá? Já tem onde tá, tem duas coisas. Já já que chegou! Que frio! Acho linda também. Agora de almoçar, esse é meu pratinho. Prato da Jaqueline e o prato da Sofia, que eu não vou nem mostrar. Que barbaridade, Sofia. Bem saudável tu, né? Quer um brócolis? Mãe! Mãe! Toma! Sacanagem isso. Agora estamos no shopping comendo de novo. A Jaqueline está num pequeno potinho de açaí com leite ninho. É leite ninho? Uhum. Papi já comeu todo o sorvete dele. É um pouco papi. Sofia. Sofia fazendo sacanagem. Fica aí, amor, para tapar as pessoas. Não. Sofia ali comendo seu sorvetinho. Que bonito teu cachorrinho. Percebi que horário tinha. Vai pra frente. Cuidado aí, pra cá. Sofia resolveu andar agora no elefante. Oi gente, hoje eu tô aqui no shopping de Pelotas andando do elefantinho. Eu vou até parar pra mostrar pra vocês. Olha. Agora eu vou continuar andando porque eu tenho minutos e eu vou perder tudo aí. Isso aí. Pra cá, madame. Moça, moça. Thank you.
Chegamos, né, filha? Sim. Para de mexer nas coisas da tua tia, guarda lá. Não. Chegamos agora na casa da minha cunhada. Eu tô tomando um cafezinho aqui. Porque, né, a pessoa, pra não perder o costume mesmo, que a pessoa ama café. E aí, passamos o dia fora, na verdade. Passamos o dia fora. Fomos buscar minha irmã, levamos ela na estilista, depois fomos almoçar, gravei pra vocês, depois fomos no shopping levar a Sofia pra brincar e tudo mais. E agora o Pablo saiu, foram no super pra comprar uma carne, enfim, pra fazer um churrasquinho, né? Hã? Milhões de carnes. Milhões de carnes. E ficou só eu e a Sofia, mas mais tarde vai ter uma galera aqui, porque uma galera é ótimo, né? Vai vir minha outra cunhada, pra gente fazer um churrasquinho. É isso, gente, né? Olha isso que a tia tem. Tá mostrando? Tá. Fileirismos. Fileira. Tem uma, duas, três, quatro galinhas. Não, uma, duas, três, quatro. Quatro galinhas. E um hambúrguer que eu vou comer todo agora. Vou mostrar pra vocês, como a gente passou o dia todo na rua, vou mostrar as coisas que a gente comprou, tá? Comprei dois rolos desse negócio aqui, que é barbante, tá? É barbante de malha. Pra eu terminar um maxi tricô que eu tô fazendo pra minha manta, eu comprei dois novelos. Acabou e eu não achei mais pra comprar. Agora eu achei pra comprar. Paguei R$13,90 cada um. Achei super barato, gente. Aqui, foi nessa loja aqui, ó. Costura alguma coisa. Aí eu passei no Bazar Maria com a minha irmã e comprei uns quadrinhos. Ah, eu quero mostrar. Então mostra. Esse daqui foi pra minha mãe. Um pincel que é pra... Comprei um pincel que é pra iluminador, que eu tava precisando. Comprei um rímel, eu acho. Não, é cola de cílios. Cola de cílios da Macrylan, porque nunca é demais, a gente sempre precisa. Brinco. Um brinco por R$9,90 pra usar nas minhas modelos de make, que eu achei lindo esse, ó. Paguei R$9,90. Dois lápis brancos que eu uso pra marcação da sobrancelha. Não tem mais nada. E aqui, eu vou pra essa daqui. Aí eu comprei esse pó aqui, banana, da Luiz Ansi, que eu comprei pra testar, porque tá todo mundo falando desse pó, diz que é muito bom e tudo mais. Mostra o seu batom, filha. E esse é o meu batom de unicórnio. Deixa a mãe mostrar mais pertinho. Mostra bem pertinho. Olha que bonitinho o batom dela de unicórnio. Que fofinho! É roxo. Casa Maria, ó, bazar. Eu comprei três quadrinhos pra minha cozinha, porque eu tava querendo decorar e não achava alguma coisa que eu... Assim, com a minha cara, né? E aí eu achei esses três quadrinhos por R$8,90. Tá até com preço. Opa, tá até virado. Olha lá. Ó, esse aqui. A mãe comprou dois óculos. Esse... Não, esses óculos já eram meu. Ah, tá. E esse aqui, depois eu vou mostrar decorando lá na minha cozinha. E por último, na Riachuelo, compramos algo bem bacana, né, filha? Mostra aí. Ladybug! Uma brusa da Ladybug, uma brusinha! Pra mim. E esse aqui? Esse daqui é uma calça da Lady! Uma calça da Ladybug! Sim! Qual é a música da Ladybug? Sou Ladybug, sempre a melhor! Eita, que eu esqueci! Sou Ladybug, sempre a melhor! E eu vou lutar! A mãe não sabe cantar. Ladybug, sempre a melhor. Com vocês, amor, eu vou salvar. Tu tava conversando... Bom dia, domingo. A gente tá caminhando aqui no condomínio da minha cunhada. Dá oi aí, Sofia tá com... Miau. Sofia tá com óculos do pai dela, por causa do sol. A gente tá levando ela pra brincar na pracinha um pouquinho antes da gente ir pra casa, né? Né, Ladybug? Mostra aí teu look da Ladybug que a gente comprou ontem. Mostrei. Ai, que gata! A calça é o...
Não vou cair? Ah, bom. Vai chegar uns amigos, ó. Vamos lá. E vamos finalizar nosso passeio aonde, filha? No MAC. No MAC? No MAC. Ai. Olha lá. Eu tô brincando com a gente no colo. Já brincando um pouquinho. Mas eu já tô saindo lá, vou brincar mais. Tu tá com saudade, bebê? Tu tá com saudade? Não. Enfim, gente, em casa, Lar Docilar. Foi muito bom o nosso passeio, mas melhor ainda é estar de volta na nossa casinha. E eu vou finalizar o vlog por aqui. Muito obrigada por assistir. Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.